coisa muito legal do rugby é que é baseado em valores. Então você tem a disciplina, integridade, solidariedade, paixão e respeito. E o respeito é primordial no esporte, dentro e fora de campo. Eu sinto que o rugby procura, através do respeito à diversidade, naturalizar a diversidade. Entender que a diversidade não é só uma bandeira que você carrega. Para os atletas é difícil, porque o ambiente do dia a dia de cada um é único, mas bem individual, mas tipo, se aceitar. A dificuldade maior não é o que você vai falar para os outros, mas é o que você fala para você. Ter consigo próprio, né, o compromisso de falar, olha, eu sou gay e tá tudo bem, e tá tudo certo. E você ter autoconfiança, você ter autoestima suficiente para você se segurar nesse lugar e falar, se alguém tiver um problema com isso, o problema não tá em mim, o problema tá na pessoa. Os jogos podem ser o fim de uma jornada, mas também marcar o início de um novo momento. E por o tema dessa Olimpíada ser um mundo novo, é para dar a mensagem que o amor sempre vence. Hoje ainda é necessário que aconteçam esses gestos políticos de dar visibilidade para as coisas começarem a mudar. Eu acho que, infelizmente, esse momento de que falar, isso é passado, não precisa ficar gritando, às vezes precisa sim, cara, porque eu penso, quando a gente cresceu, no incômodo que a gente tinha, em tudo que a gente não sabia explicar porque acontecia da forma como acontecia. Eu penso que se eu, quando era uma adolescente, quando era uma criança, sei lá, tivesse crescido e tivesse visto que nos Jogos Olímpicos pessoas tão felizes, tão bem-sucedidas, podiam ser aquela coisa que na época não tinha nome, pra mim, pelo menos, não tinha nome, eu fico pensando, se eu posso trazer essa diferença pra alguém que vai olhar e falar, não tem nada de errado eu ser do jeito que eu sou, pra mim já valeria a pena.